Bom dia, galera do YouTube. Pessoal, nessa manhã eu peço a você, inscreva no canal, tá? Nos ajude aí. Como é de costume, pessoal, está sempre postando alguns vídeos variados. Eu estou na minha mão aqui com, tá até sem a tampa aqui, é um Moto G 4 Plus. O que que está acontecendo com esse aparelho? O cliente diz que ele apaga quando ele está ouvindo áudio no WhatsApp ou vídeos no YouTube. E eu estarei mostrando para vocês qual foi o procedimento que eu tomei aqui para estar resolvendo esse problema, tá? Eu não vou tomar o tempo, quero ser bem rápido aí para que vocês possam estar aprendendo. Então é o seguinte, vamos clicar aqui nas opções, vamos clicar em configurações. Configurações, galera, vamos descer até acessibilidade. Acessibilidade. Vamos clicar agora em Talkback. Primeira opção em cima. Nessa janela, galera, vocês vai clicar em configurações. Agora aqui, pessoal, o que que nós vamos fazer em configurações? Vamos desativar, tá? Aqui tem a opção, ó, usar sensor de proximidade. Tá, você vai simplesmente desativar essa opção. Pronto. Tudo ok. Vamos voltar. E vamos entrar agora aqui no YouTube. E vamos executar um vídeo no YouTube aqui. Ó, você pode ver que já está tudo normal. Pular o anúncio para confirmar, ó. Então, pessoal, é isso aí, tá? Eu espero ter ajudado vocês aí. Que Deus abençoe a manhã de cada um de vocês.